Fala, galerinha da Sejam todos bem-vindos a Bigal Games. E como sempre, a minha câmera tá fora do ar. Ei, que legal, adoro isso. Puta que pariu, câmera. Aê, tô de volta. Fala, galerinha. Beleza? Então vamos lá. Hoje o jogo da videogame é o Rocket Cast. Ou Rocket Catches, né? Então, este é a namorada de Will, o gatinho herói deste jogo. Foi raptada, como sempre, todo jogo a namorada é raptada, né? Super Mario, tantos outros, né? Rocketeer, Mickey, tantos são raptados. 1978. Discord, https://discord.gg/d5bkyfcj6. E vamos lá. Nessas fases você poderá usar 6 tipos de armas dependendo de ter dinheiro para comprá-las. Socos de dinheiro servem para se jogar os jogos especiais e também para ele é igual o carinha lá, o Ionoid, pelo visto. Coração pequeno, aumenta um pouco a energia. Coração grande, enche todos os corações do seu medidor de energia. Gatinho, vale uma vida. No final de cada fase, você pode conseguir vidas e dinheiro para comprar itens. Ligar aqui a outra máquina. Um serviço aqui pra mim. Pronto. Os jogos são simples: acertar a bola no canto, pular em uma cesta ou jogar uma roleta. Qualquer um deles. Password: nesse game é possível escolher fases, basta selecionar o canal desejado na TV do game, é claro, mas você só verá o final do jogo se derrubar todos os inimigos, ou seja, se jogar todas as fases, ou seja, usar uma super senha aí, restará o último inimigo para derrotá-lo. Veja a foto. Ah, tá. Se pegar na foto, vê o último inimigo, né? Vamos lá, né? Se precisa, a gente faz isso. Beleza? Galera.
Galera. Alô? Alô? Me dá o tilt dele. Alô? Pronto, voltou. Aí, maravilha. Eu adoro quando o microfone dá uns pau. Então, bora jogar então esse jogo, né? Vamos lá. Deixa eu ligar aqui o RetroArch. Carreguei aqui. Bora lá no Nintendo, amigo. Aliás, é o Rock. Foi. Poxa, será que eu não tenho esse jogo? Ah, Rock Cats aqui. Ah, sim. Tem jogo, sim. Deixa eu ver aqui o negócio. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Mas por que o cara lá o 5 tá fora do ar? Visibot. Um viewers, mais um, despertador 22 metros 58 segundos. Thank you.
começando a dar meus saves aqui, que eu tô vendo que esse jogo vai longe. Eu vou chegar com menos energia no inimigo agora. Nem vi. Vamos olhar aqui. No metrô, pegue o skate, corra até o trem. Suba em cima dele. Permaneça aí até ele parar. Entre na caverna de canos, use o soco para baixo e alcance o primeiro tubo. Atenção, há uma vida sobre o último cano, use o giro para pegá-la. Bora lá! Ah, esse microfone vai me deixar na mão. Programa 1978.
Discord, https://discord.gg/d5bycofcj6. Estranho, voltei pro começo da tela? Foi mó difícil subir, porra. Droga. Merda. Não, cuzão. Nossa. Thank you.
Bosta! Filho da puta! Puta, eu não marquei nada. Ah, tá de brincation, né? Vamos apelar. Esse jogo tá com cara que vai demorar. Vamos apelar um pouquinho. Apelar um pouco nesse jogo. Tudo aquilo eu joguei e não tirei uma.
Ô, louco. Bosta. Cai televisão, cai tudo, mano. Cai a pia do banheiro também na cabeça. Filha da puta! Liga o Games 1978 Discord https://discord.gg/v5bkyfcj6. Porra, filha da puta! Sonzinho do caralho! Puta! Ah, mentira que acertou em mim ainda. Você não morre, lazarento. Ah.
Porra! Ah, merda! Que filho da puta! Aê, opa. É que enfim, merda da puta. Só isso? É o final do canal 1. Mecânico que sai do revólver do gato. Também pega objetos que caem do cenário. Aperte o botão e segure alguns segundos. Bidirecional. Transforma o soco em um eficiente pula-pula. Bidirecional para cima pode pendurar em bordas salientes no cenário. Usar também como diagonal superior. Ah, salto. Giro. Aperte o A direcional para cima, segurando o botão até o soco mecânico ficar preso. Aí, apertando o botão A novamente, o gato vai girar para o lado que estiver virado. Segundo é aeroporto. Apesar de Will estar no aeroporto, o ambiente é bastante esburacado. Mas não faz mal, basta usar o giro para assaltá-lo. Cuidado com as bombas, desvie delas. No local da foto há uma vida. Ah, eu peguei a vida da primeira tela, vamos lá. Use o giro para pegá-la. Pegue então a vida com segurança. Coração. Você vai precisar de energia no final dessa fase. A seguir, entre no avião e vá atrás do inimigo que está no pequeno avião. Cuidado para os inimigos. Pule e use o soco para baixo para acertá-los. Para acabar com o cachorrão dirigível, deixe que ele passe por cima de você e fique de costas para ele. Quando ele estiver bem em cima de seu avião, pule e use o soco para cima. Agora o Will deve derrotar o dirigível. Use a técnica de pular do pula-pula para subir plataforma. Dê um soco na plataforma móvel e ele se movimenta para a frente. Então, o degrau para se aproximar da plataforma. Mais adiante existe um gancho rolante. Use o giro para passar. Para sair da sala da máquina de giro, gire o local da foto olhando para a direita. Solte então e ele estiver na posição. Entrar no cano.
Para descer, aparecerá no canto esquerdo da tela um saco de dinheiro. Não caia nessa. Vá para pela esquerda e ganhe uma vida. Veja na foto. Desça pela esquerda para pegar um avião, ainda um coração. O inimigo final dessa fase é um monstro de quatro braços. Cada um deles tem uma função de ataque, acerte na diagonal, como mostra a foto, e logo ele estará destruído. Olha lá. Tinha que travar justo agora. Droga! Pera aí que eu tenho que arrumar minha tela aqui que deu pau. AMD, tem que fazer estabilidade aqui, viu? Puta merda, viu? Tá realmente complicado aqui, viu? Eu já tô com 13 meses, já virei Mega Man já. Gente, já fez um ano de Twitch. Mês passado, né? Fez um ano de Twitch. Meu nick, esse Bigal só, Bigal Games. Eu tô no começo da tela, então dá pra me ajustar. Pronto, tela de volta no esquema. Tenho que desativar aqui. Caraca. Merda. Oi.
sapato me arreganha, mano. https://discord.gg/d5bkyfcj6. Ai, que merda! Bye.
quase que eu me lasco. Sacana. Logo. Droga. Puta que pariu, mano. Mano. Aí, matei. Porra. Aqui era uma roubada, né? Pela esquerda todinho ali. Já peguei o esquema da revista. Thank you.
Ah, sacana. Pelão. Aí, cuzão. Matei! Da puta! Liga o Ganos 1978. Discord. https://discord.gg/d5bkyfcj6. Vamos lá. O que, que tem no próximo? Parque de diversões. Logo no início, cuidado. Deixa eu dar um zoom nessa tela aqui. Cuidado com os cachorros com olhos diferentes. Eles cospem bolas verdes. Soque-os para que eles para se proteger. Mais adiante há uma plataforma. Veja sobre ela onde está a vida e o grande coração. No seu final, para passar pelos cães que equilibram pratos, use o pula-pula para subir na plataforma superior. Ah, já liguei. Entre na grade, na grande boca do cão. E vá para a casa do terror. Para acabar com o cachorro fantasma, fique bem embaixo dele e dê socos na diagonal.
o mais rápido possível. Se seu controle tiver turbo, essa tarefa será bem fácil. Se não, seja rápido. Na piscina, pule sobre os jacarés, mas não fique em cima deles por muito tempo. Para o último salto é necessário usar o giro. Para a montanha-russa, a dica é a mesma. Use o giro para acabar com, com os canhões. Não suba nas esteiras rolantes. Há uma vida para pegá-la. Utilize o impulso da própria esteira para pular. Acione o direcional para a direita logo após, para não cair e perder a vida nos espinhos. O último inimigo desta fase é um cachorrão palhaço, com um cachorrinho em cima de sua cabeça. Acerte-se seu nariz até que apague a luz. Enquanto isso, cuidado com o cachorrinho. Vai sair para cima dele e dar a volta na tela. Pule sobre ele e quando ele parar, acerte-o seguidamente no canto da tela, rapidamente. Esta operação até derrotá-lo. Demora um pouco, mas funciona. Vamos lá. Tô de nada. Thank you.
correr, mano. Eu tava cheio de energia. Despertador 1 hora 25 minutos e 26 segundos. We'll be right back.
fere esse inimigo. Salto olímpico aqui, hein? https://discord.gg/d5bkyfcj6.
uma vida a menos, uma energia a menos, mas tudo bem. Ela não é fácil não. Oh, merda! Nossa, se pega a estrela, tira uma energia inteira, mano. Ai, que bosta! Olha, que merda! Ah, que porra! Para de roubar, mano. Oh, caralho. Ah. Porra!
mas que porra! Ai, o cachorro me acerta. Esperto, só dá pra dar dois ataques. Ah, mentira! Porra! Olha que filho da puta! Tá mais rápido agora. Dá dois mesmo. Matei. Caralho.
3 catracas. Ele saiu girando. Só isso? 9978 Discord https://discord.gg/d5bkyfcj6. Mais uma, terceira já foi. Faltam duas. Engraçado que a revista não mandou comprar arma nenhuma. Velho Oeste, vamos lá. O que fala sobre Velho Oeste? Velho Oeste, a namorada do Will desta vez foi se meter com os cachorros do Velho Oeste. Bem-vindo. Pobre Will, está salvo. Oh, seja bem-vindo. Leha Leuchne. Nomezinho complicado que você colocou aí, né? Logo de início, tome cuidado com os cowboys, os vasos e os chapéus que andam. Todos são inimigos. Para destruir o totem da aldeia indígena, fuja dos selvagens e acabe com o totem dando golpes em sua cabeça. Eles terão de intimidar o Will com a dança da chuva. Não tente acertá-los, pois eles são indestrutíveis. Na descida da caverna há uma vida do lado esquerdo. Mais adiante, transpor um grande abismo será grande dificuldade. O primeiro lado, tudo bem, é só se pendurar no galho e dar o giro. Mas para a segunda, você terá que estar usando botas voadoras. Não esqueça de comprá-las no início da fase. Pegue o carrinho das minas e ouro. Cuidado, pois o carrinho cai dos trilhos antes que os trilhos se acabem. Preste atenção para saltar na hora exata. Isso acontece na quarta cachoeira. Chega a vez de enfrentar o grande guia. Para derrotá-lo, acerte socos em qualquer parte do seu corpo. Fique mais ou menos a meia tela dele. Agache-se quando ele investir contra você e corra para o canto da tela para escapar das pedras que ele atira. Seja atento, é só treinar para ele logo cansa de apanhar e a sua gatinha finalmente será livre e promete se meter em mais uma enrascada, será? Vamos lá. Eu tinha que voltar e comprar arma. Então vou comprar arma lá. Pra cá tem que comprar arma. Botas.
Caralho. Quase. Faz mesmo? Primeiro pra matar? Ah, já entendi o que tem que fazer ali.
Ô, merda. Meu Deus! Ah, caralho! https://discord.gg/d5bkyfcj6. Porra! Cagada!
Ai, merda. Peraí, deixa eu ver como é que desvia essa porra aqui. Já peguei. Baixo, hein? Errado. Ui, zona. Ainda pegou em mim. You
Aê! Vamos lá, famigerado final agora. E agora? Que conta o final agora pra gente? Conta, meu filho, conta o que tem que fazer agora para a fase final. E aí, e pro final? Cadê a dica final do jogo? Meu Deus, eu vou ter que jogar a Pequena Sereia até o fim de novo? Sim, a Pequena Sereia até o fim novamente. Mas vocês já viram na outra live, porque Pequena Sereia era lançamento, então vamos terminar este jogo, que esse jogo eu não tinha jogado até o fim. Bom, não tem o final aqui, então vamos se divertir com o final aí do jogo, né? Eu comprei tudo que eu acho que deveria comprar, né? Não sei se vai precisar comprar bomba. Vou tentar, vai, comprar bomba também, seja o que Deus quiser. Deixa eu só ver meu celular ali, rapidinho já volto. Voltei, gente. Vai. Concluí esse jogo, então. Liga o Gamizu 978. Discord. https://discord.gg/d5bkyfcj6.
Nossa, de monte só 30 eu consegui. Besteira. Os bichinhos vêm de Moonwalker aqui. Caralho. Porra, eu tô com 3 vidas, mano. Thank you.
pula. Caraca. Meu filho, vira pro outro lado. Pula! A gente não tá acertando. Ô, meu filho, vira! Merda. Não, para de roubar. Thank you.
morre logo. Visible. Um viewer, emoticone sorrindo despertador 2 horas 27 minutos e 11 segundos. Da puta. Ah, que merda. Oh shit. Organismo 1978 Discord https://discord.gg/b5bkyfcj6. Thank you.
Batman mó chata, mano. Puta que pariu, viu? Bem-vindo, Plasma Smile. Ah, Flash Smile. Vortex. Obrigado por seguir, Plasma. Agora vai, hein? Fazer de perfect essa tela. Esse inimigo chato, mano. Baixa não? Tá baixado, hein, imbecil?
gritar. Ah, caralho, vai uma energia inteira quando dá um tiro. Porra,
Sigalgamiz1978. Discord. https://discord.gg/v5bkyfcj6. Esse cachorrinho. Já apanhei ali. Thank you.
me acertou com duas já. O cachorro. Tira. Porra, agora que acertei. Termina. Pela ponta. Ai, visão, ele já vira bolinha depois de eu terminar. Filho da puta. Ai. Bosta, filho da puta, atrasou. Aí, agora ele adiantou. E time maldito. Até que enfim você morreu lazarento. Tudo uma puta. Exterminador 609. Parece jogo de desenho animado. Droga! Nossa, eu quero ver acertar isso aqui.
garra, filho. Ah, gata, sai daí. Nossa, morri. Apertei o botão errado. Galgamis 1978 Discord https://discord.gg/d5bkyfcj6. Thank you.
Foda-se, agora fodeu. Eu também me lasquei. Merda.
forte. Dois viewers, mais um despertador, 3 horas 8 minutos e 38. 3 horas de jogo, de jogatina? Underscore Retrogames Cast Lady de Chanel Eve 16 Viewers Portion Strion Elements NS Underscore Retrogames Cast Host de Stream por 11 Viewers Portion Matei Invasão de um membro. Seja bem-vindo aí, o arroba NS Underscore Retrogames Aventureiro. Estava no retro e trouxe 16 espectadores. Confira dedo indicador apontando para a direita https://twitch.tv/ns-retrogames. NS Underscore Retrogames. Jogo da velha Gantanat Glitchcat Glitchcat. Seja bem-vindo aí, NS Retro Games, a galera que veio com ele aí. Você 16 pessoas, sejam todos bem-vindos aí. Oh, tudo tá ótimo, cara. É nóis, cara. E aí, na quarentena, seja bem-vindo. Faz tempo que nós não fala, hein? Galerinha, obrigado aí pela presença de todos vocês aí. Sejam muito bem-vindos aí. Estamos jogando Rocket Cat. Um jogo tá um pouco obscuro, mas estava na revista, viu? Não por nada aqui, eu já tô chegando na parte final aqui. Não fala nem do final do jogo na revista, tá? E aí, que vocês estavam jogando lá de bom? Conta aí, galera. Vamos lá que eu tô de ouvido em vocês aí. Na quarentena, eu tava preso, mano. Tava preso?
Caralho. Na quarentena. Mas agora liberaram o Wi-Fi aqui na cadeia. Na quarentena. KKKKKK. NS underscore retrogames. Arroba na quarentena bicho LULLULLULL. Essa vida é uma armadilha. Oi, lazarento. Viu? O último chefão. Lazarento do bicho me tira uma parte da energia. Arroba NS underscore retrogames. Vou parar de falar isso. Vai que o pessoal leva a sério. É, mano, na quarentena, na cadeia, fodeu, hein? Obrigado por seguir. Oh, valeu, beleza. Ai, silhueta de rosto, new follow, S, coração vermelho, solto, Eric, coração vermelho, Felpon. 256 followers, mais 100. Solto, Eric, o barra, stream elements. Obrigado por seguir na quarentena e emoticone piscando. Aí me ferrei. Liga o camisão 978 Discord https://discord.gg/d5bkyfcj6 Visivor silhueta de rosto no follow S coração vermelho na quarentena coração vermelho welcome 257 não. Followers mais 2. Morreu o final do jogo, galera! Night Shift. Como sempre, aquele jogo que termina com um beijinho, uma estrelinha e não tem nada no blá blá blá.
créditos. O jogo de um homem só, mano. Plano original. Três caras pensaram nesse jogo. Supervisores são os três também. Agradecer ao Yamato. Imamato. Os reguladores. Debugadores, aqueles que falam, ó, tá errado aqui, tá dando pau ali, tá cruzando o personagem ali. Tá bom. 1991, amiguinhos. Estamos na revista aí. Videogame, edição número 9 de 1991. Opa! Oxi! Uma moeda. Morri. Bom, isso aqui é pra cada inimigo. We'll be right back.
guardar esse password, que provavelmente é o que vai direto pro pós final, né? É isso aí. Foi aí o Rock Tickets. Muito obrigado a todos que vieram aí. Agradecer de coração. Push Jump. Smash Attack. Esse eu aprendi a dar. Vixe, dá um bom trabalho aí. Spin Attack. Spin Jump. Ah, eu podia pegar os vasos, não sabia disso. Podia ter pegado os vasos das mulheres. Bom, eu cheguei no final do mesmo jeito, mas tá bom. É isso aí, amiguinhos. Muito obrigado a todos que vieram aí. Live, obrigado aí a todas as... Deixa eu ver quantas pessoas estão na live aqui. Obrigado às 9 pessoas ainda que continuam na live. Vamos procurar alguém que esteja fazendo live aí. Vou passar aqui pra outra tela. Então, dá uma reaberta aqui. Expandir aqui a tela. Vamos caçar alguém. Juninho, final. Ai. Tá jogando Parasite Eve. A 4 a gente ia no seu outro lugar. Bom, vamos olhar a Trovo. Quem saberia? Gente, acho que eu vou deixar com o Julinho. Vou deixar vocês com o Julinho aí, jogando Parasite Eve, é bom. Chegamos no lugar que vocês tanto esperavam. Jogo show. O andar 69. Lá perto do Vila Branca, eu acho que era, já. Comer. Chegamos no andar que vocês queriam. Gui Retromugen. Comer. Deixa eu deixar vocês também com o Gui Retromugen. Ah, e tinha o flipper do James, né? Do Carioca, eu não lembro de que é o do Carioca, já. Estou sentindo uma treta. Flipper do Carioca, eu não lembro de que era esse aí. Bigalgamis1978. Ah tá, não era um... https://trovo.live/s/guizantos000. É, rafting pode ser divertido. 21426532. Olha aí, ó, que isso. Esse jogo é terrível. Nem apela, é. O vermelhinho é mais chato. Ali mesmo. Ele e o cinza, mano. Opa, mais um refém. O azul, então, nem se fala. Vamos tacar bom. Droga. Tome cuidado e não fique de olho nos marches. Você precisa de alguns fins. Bazuca. Opa, colete. É um colete. Não é que Swearing Bullet deu sorte. É, já. Mega Death. É. Muito bom, gente. Eita, agora é. Vocês ficam com o host dele. Isso. Gui Retromugen. Tá, galera? Bom, deixar em silêncio aqui, depois eu passo o host pra ele que estiver na Trovo. Obrigado a galera que tá na Trovo aí, sempre acompanhando aí. E eu vou deixar vocês aí com o Julinho. O Julinho sempre sucinto aqui na raid, né? Cara, gente boníssima, espero conseguir... Mas só três sei o que virou um depósito de bebida, uma igreja. Essa galera esse ano lá na BGS. Mano. Tem locadora que, por exemplo, hoje não é nada, né? Era uma casa que eu ia. Tinha uma locadora que eu ia aqui em Gravatê, que era uma, que onde eu jogava muito Crisis Beat e Resident 2. Até onde eu zerei Resident 2. Não tem. Era numa casa dos. Era na casa dos caras. Aí não tem fachada. Então é isso. Muito obrigado a todo mundo que veio aí. Agradecendo aí o pessoal que entrou, se inscreveu, quem deu follow na quarentena aí. Na quarentena deu follow. Poder de estar tentando pelo lugar mais aqui deu follow.
Deu follow Soto Eric. Soto Eric. Tá desde tarde. Obrigado aí por estar seguindo. No retroativamente, Leviathan? Pô, não faço ideia. Na quarentena, obrigado. Sim, também. Porque o Carioca tinha um bar do lado, daí ele comprou um. Aqui. O James ficou só com a parte de cima. O NS Retro Games, obrigado aí pelas 16 pessoas que você trouxe aí, arrastou pra cá. Muito obrigado aí. Galera que ficou aí até agora. Fica aí com o Julinho até o fim aí. Exterminate, obrigado aí pela presença também. Despertador. Deixa eu ver quem mais aqui passou por aqui. É só essa galera mesmo. Obrigado a todos vocês que passaram então. Vou estar jogando, fazendo as contas. Bom, eu vou ficando por aqui. Pronto. Nos vemos numa próxima live. E fica aqui o meu falou. Fui. Oh boy.